Eu sou o Márcio Donato e hoje o assunto do vlog é TPM! Minhas roupas no varal! TPM, que quer dizer tô possuída mesmo. Que na verdade, né, a gente sabe, tensão pré-menstrual, mas tipo, é um momento que o Satanás possui qualquer mulher do mundo. Aí você vai falar com a tua mulher, é tipo um bagulho meio assim. E aí, amor, como é que foi seu dia? Tá tranquilona? Como é que foi? De boa? Compensação, a de algumas dura 4 dias. A da Raquel Sherazade dura tipo 1 mês. E a minha namorada é muito engraçada, todo mês que ela tá na TPM, ela quer terminar comigo. Mas até nem culpo ela, porque eu já peguei a irmã dela 2 vezes, né? Então tá de boa. Oi? Ah, tá gravando? Ah, foi mal. Mas minha namorada nem posso reclamar muito mesmo, porque ela é bem tranquila assim na TPM, até tranquila. Mas se você deixa a toalha molhada na cama! Tô indo. É bem tranquila assim, de boa assim. Nada demais assim. E na TPM, uma coisa pra acalmar a mulher, que é, porra, é tipo uma forma, é tipo uma criptonita da TPM, é tu dar chocolate pra ela. Tanto que eu acho que na Páscoa não tinha que ser só comemorada a ressurreição de Cristo, e sim o final da TPM também. Que eu acho que a invenção de dar chocolate na Páscoa é que eu acho que na hora que Jesus levantou, todo mundo falou: porra, Jesus tá vivo! Aê! Tipo, tinha uma mulher espancando Judas, entendeu? Putaça da vida, tava tristona. E daí começou a dar porrada em todo mundo. Eu acho que Jesus falou: dá, acho que dá, não precisa dar um chocolate aí, né? Deus falou no ponto aqui. Só que às vezes isso não funciona, porque acontece mais ou menos assim: amor, eu quero um chocolate. Um chocolate? Chocolate, claro, posso pegar aqui, faço tudo que você quiser, pega o chocolate, tranquilo. Ah, então é isso, agora você faz tudo o que eu quero, né? Quer dizer, quer me ver gorda, quer me ver gorda, quer ver inchada, uma bola, é isso, que você me quer ver gorda. Não, amor, você tá ótima, que é isso? Olha aí, dá pra ver que você tá ótima, hein? Ótima? Você tá me vendo ótima? A baleia é ótima? Eu tô imensa, tô gigantesca, engordei 10 quilos, tá vendo como você não repara em mim? Você não repara em mim, macho, você não repara em mim. Mas agora que você falou, realmente, deu uma engordada, sim. Ah, agora você reparou, agora você viu que eu tô imensa. Quer dizer que agora a baleia não pode mais comer chocolate. E ainda bem que o homem não tem TPM, que imagina se tivesse. E aí, cara, tu viu aí, Palmeiras aí ganhou, hein, cara, tá benzão Palmeiras. É, cara, ganhou sim, ganhou. Ah, mas ainda não tem mundial, né? É que foda, no cu, no teu cu, porra, foda. Quer chocolate, não quer mundial, quer chocolate. E aí, cara, viu te lá na balada lá, cara, tava arrebentando, conversando com uma gata. Como é que rolou, o que aconteceu aí, que eu fui embora, não vi nada. Então, cara, eu tomei uma bota, a mina me deu um fora. Mas, mano, tá um maior esquema e tal, mina, como é que foi isso aí? Então, cara, ela falou que precisava encontrar com as amigas dela e ir embora. Acho que ela achou que eu tô gordo, acho que ela não gostou de mim. Na verdade, acho que ninguém mais gosta de mim, acho que nem você gosta de mim. E aí, amor, tô pronta, vambora, bora pra festa, bora na festa. Tu tá pronta? Tu tá pronta agora, porque eu já tô pronto há uma hora, sabe por quê? Então nem aí se eu tô esperando ou não, se eu tô bonito ou não, ninguém nem saber, eu só quero saber de você. Você sempre só quer saber de você. Você e as suas amigas. Que na hora das suas amigas, sua amiga não é ninguém. Quer saber? Eu não quero ir mais. Não vou mais. E aí, amor, me conta, como é que foi o futebol com seus amigos? Ah, foi. Eu não fiz nenhum gol. Ninguém tocava bola pra mim. Então é isso, gente. Esse foi o vlog sobre TPM, tá? Se você gostou, curte aí, compartilha, marca seus amigos e tal. E todo mês eu faço um vlog, cada hora com um assunto. Valeu, gente. Obrigado e até a próxima. Tchau.